REC. Play é o que deram agora no vídeo, entendeu? Rec. Play, REC. É pra gravar, a gente não dá o REC. O que significa REC? Recording. Como? Recording, entendeu? Gravando. Fala de novo. Recording. Sejam muito bem-vindos a mais um Top React. Hoje vou contar, mano, de todas as finais de Champions League que eu fui na minha vida. Os rolês, as baladas, os bastidores, os jogadores. O famoso reencontro que eu fiz entre Lugano e Roberto Carlos, que eu contei pra vocês na semana passada. Sem dar muito spoiler, eu vou contar hoje aqui pra vocês. Apanhei, inclusive, na rua uma vez de um torcedor. Alguns já sabem dessa história, mas hoje eu vou contar detalhadamente a bifa que eu tomei na cara. Então, sejam muito bem-vindos. Bora viajar comigo. Esse é o Top React. E editor, coloca aquele clipe. Só você sabe que se eu não cobrar, não vai. Bom, primeira coisa, vocês devem estar achando estranho. Falou, ué, Fred, mudou o cenário, voltou pro React Sorocaba? Que, mano, hoje eu não pude gravar no meu apartamento. Tô aqui em casa gravando o Top em React. Porque, assim, já vou contar um bastidorzão pra vocês. Nossa equipe de direção tinha me passado que aquele era o último Top em React. Então eu gravei ele todo com sintomas de despedida e não sei o quê. Como este é o último episódio do Top em React, se bem que eu acho que eu vou deixar pra próxima temporada, hein? Na próxima temporada do Top em React eu conto essas histórias pra vocês. Acho, se pá, talvez que, se, talvez também este é o último. Entendeu? Então vai que temos uma reviravolta aí, porque, mano, a gente teve que adiar o Super Game, que é um campeonato de FIFA que a gente vai fazer aqui no Desimpedidos, que vai entrar toda terça e toda sexta. Então o Top em React ganhou mais um diazinho, mas, mano, a gente vai voltar, velho. Eu prometo pra vocês que a gente vai voltar. Então hoje eu vou contar o que eu passei nas finais de UEFA Champions League que aconteceram na minha vida. Então vai ser naquele mesmo esquema da balada, tá ligado? Vou contar algumas micro histórias e uma boa, que é essa do encontro com o Lugano e o Roberto Carlos. Eu já tô começando até a ficar com receio, porque eu tô criando tanta expectativa nessa história, né? Uau, assim, aquela, mano, ela é bem absurda, mas, assim, dentre todas que a gente já contou aqui, ela, tipo, ah, beleza, é plausível de acontecer. Sempre falo, eu, Bruninho Carneiro, menino sonhador, tal, eu sempre coloquei na minha cabeça, falei, mano, um dia eu vou pra um jogo da UEFA Champions League. E meu primeiro jogo de UEFA Champions League foi logo a final, mano, entre Real Madrid e Atlético de Madrid lá em Milão. E, mano, a gente fez um baita de um rolê da hora em Milão, então imagina, eu, pô, tentando desbravar o mundo, né? Pô, conhecer os países e tal, mano, fui pra Itália, mano, comi uma lasanha top, sério, mano, tem uma lasanha lá que eu comi em Milão que parecia sorvete, assim, eu lembro até hoje, tenho vontade de ir pra Milão só pra comer de novo aquela lasanha que foi muito grátis. Nesse rolê em Milão, mano, eu conheci o CT do Milan, Milanello, né, que todo mundo fala, mano, realmente o CT dos caras é embaçado, assim, tem gente que me zoa, mas essa é minha opinião, mano, pra mim parece muito o CT do Atlético Paranaense, mano, de verdade, assim, Milanello me lembra o CT do Atlético Paranaense, porque eu tive a oportunidade de visitar os dois, foi num curto espaço de tempo ali entre um e outro, eu achei muito parecido, a gente bateu falta dentro do CT do Milan, conheceu ali, então, mano, você imagina, fala, caramba, mano, tipo, o Kaká viveu aqui, o Ronaldo junto com o Pato, junto com o Robinho, o Ibra, o Gattuso, o Maldini, você fala, mano, os caras viviam aqui no bagulho, então, tipo, não é muito da hora, é um templo do futebol ali, Milanello, que já teve tantos jogadores históricos assim, então a gente poder bater umas faltinhas lá, bater uma bola ali, foi muito da hora. Nessa viagem também, mano, tinha uma ação da Adidas que era pra gente treinar com alguns italianos ali, tinham várias pessoas de várias nacionalidades, mas tinha muito mais italiano. Espanhol, eu desenrolo bem. Inglês, eu desenrolo. Italiano, eu não sei um cazzo, bambino, não sei um cazzo de pazzamale. Só quando a gente brinca de falar italiano deste jeito, questo tá entendendo, hein, cazza? O Fred achando que ia jogar. O técnico falou, você campeão, dá uma descansadinha. E aí, mano, no treino, os caras falando italiano e davam a instrução em italiano pra nós. Aqui, mano, era pra correr pra um lado, correr pro outro, era pra correr pro outro, correr pra um lado. E aí, mano, eu comecei a copiar os caras que estavam na frente da fila, assim, mas foi bom que deu pra dar uma zoada, deu pra dar uns dibrinhos. Qual que é o dibrinho assim, ó? Que eu dei nos italiani. Ali tava o Trezeguet também, tava o técnico da Juve naquela época, até o Bolivão trocou uma ideia com ele. Então, mano, então foi maneiro esse rolê também. I'm the biggest fan in of Juventus in Bolívia. Um dos pontos importantes dessa viagem também é nosso querido Olavo, que, mano, é uma pessoa incrível, maravilhosa. Por alguns pontos, ele foi destaque nessa viagem aí. Mano, ganhamos o ingresso da Champions, garoto. Tá aqui, ó. Vem cá comigo. O pessoal tá tão nervoso, ó lá. Que, ó.
primeiro porque, mano, eu e o Bolívia, a gente teve uma ideia de fazer um joguinho de rua, assim, sabe? Com um golzinho lá em Milão. Então a gente falou, Olavo, leva os golzinhos que uma hora a gente vai fazer um futebol na rua ali. Vai ser mó da hora, futebol de rua em Milão, brasileiro e tal, com um golzinho, mano. Mas só que assim, os golzinhos são pequenos, só que eles vão numa mala gigantesca, como essa, é essa mala que tá aparecendo aí. E o Olavo teve que andar Milão inteira com essa mala. A gente não usou um dia. Teve também o episódio da água com gás, né? Porque, mano, a gente chegou lá com sede, a gente tava, tipo, meio que num hostel, assim, um hotel bem no pelo, que, mano, a gente viaja e você acha que, tipo, nossa, tá em Milão, não sei o que, mano, nada, é uns perrenguinhos que a gente passa também, mano. Eu e o Bolívia, a gente tava numas camas que a separação era isso aqui, assim, ó, e o Bolívia ronca, e eu sorto uns peixes também, então, mano, então assim vai rolando essa treta aí. E aí o Olavo carregando os golzinhos pra tudo quanto é canto, foi comprar água, comprou, mano, um fardão, assim, de água, falou, mano, aí, ó, água pra todo mundo, pra gente, aí, Olavo, a gente foi abrir ela com gás. Mano, tudo errado o bagulho assim. Mas só que o Olavo ainda vai voltar nessa história, porque ele tem um papel fundamental numa night que a gente foi aí pra Milão. Aí chegou o dia do jogo, né, mano? Tivemos a ideia de eu reeditar o vídeo do CR7. Só que no metrô de Milão ali, né? Porque foi o vídeo que, mano, que me revelou pro Brasil, me revelou pro Desimpedidos, enfim. Então, mano, teve aí até. Mas só que eu tinha já perdido o ritmo. Tanto que eu fui sair do metrô fazendo sim. Eu dei um escorregues. Eu acho que eu não sei mais fazer isso. Quase caí de rabo no chão. Já tava, mano, um pouquinho mais fortinho ali, porque eu tava na época do Freeletics, né? Fazendo com a Jojoca ali. Para, mano, treinando pra ficar bolando. Inclusive, mano, coloca aí o antes e depois. Foi um dos primeiros projetos do meu Instagram, mano, né? Só lembrei deste momento aí também. Então eu tava todo regrado, cheio das dietas, cheio dos bagulhos e tal. Então foi um período diferente da minha vida aí, porque eu tinha que fazer uma dieta quase que de, mano, de bodybuilder, velho. Aí, mano, a gente chegou perto do estádio, fez um encontro de inscritos ali com os moleques, né? Com os brazucas que estavam lá. Tamo ao vivo, ó, na porta do San Siro, faz barulho aí. E aí, mano, tinha um tiozinho italiano, a gente começou a chamar ele de Seu Genaro. Seu Genaro! Seu Genaro! Tipo, do nada, na minha cabeça, eu falei, ô, Seu Genaro, chega aí. Ele não entendia nada que a gente falava. Deixa o Seu Genaro aí. A gente não entendia nada do que ele falava, a gente ficava gritando, Seu Genaro, Seu Genaro. Seu Genaro virou ídolo, eu lembro que a gente fez uma live no Facebook nessa época. Aí beleza, mano, aí eu vou contar, é que essa história eu já contei várias vezes. Como às vezes aqui é um cantinho pra eu protestar, né, como tem torcedor babaquinha também, não é só aqui no Brasil que tem torcedor babaca, eu jamais imaginei que numa final de Champions League, mano, é na Europa, a galera tipo, mano, pá, pra caramba, eu ia tomar um tapaço na cara, velho. Porque, né, o torcedor do Atlético de Madrid tava indo atravessar a rua. Tava passando o torcedor do Atlético de Madrid, fui lá, salvei ele. Ele falou, mano, obrigado. Porque, tipo, ele tava indo atravessar a rua, tava vindo um busão de torcedor. Eu peguei, mano, abracei ele, falei, mano, volta pra calçada e tal. Ele falou, mano, obrigado, me deu um abração. Aí, na sequência, veio outro torcedor do Atlético de Madrid com o braço aberto, mas só que ele só fechou um aqui, assim, pá, na minha cara, mano. Ele me deu um tapaço, porque, tipo, a gente cruzou o torcedor do Atlético de Madrid e eu tava vestido inteiro de Cristiano Ronaldo. Então, os caras odiavam o Cristiano Ronaldo, deve odiar até hoje, porque é o neném do Cristiano Ronaldo, né, pra não falar outra coisa, pra não falar altinha do Cristiano Ronaldo, é o Atlético de Madrid, porque ele já sabugou várias vezes, né, mano. Então tô eu lá, mano, todo de Cristiano Ronaldo, passando no meio da torcida do Atlético de Madrid, mano, o maluco me deu um tapaço, velho, só que, tipo, no que eu fui reagir, porque, né, mano, no instinto ali, você fala, mas toma um tapa, você não fica, tipo, oi, mano, no que eu fui reagir, tipo, já tinha uma porrada de torcedor do Atlético de Madrid, tava só eu e o Alvarinho, mano, lá pra frente, tipo, ele nem sabia que tinha acontecido nem nada, mano, meu rosto ficou dormente, velho, uma cota assim, pra e mano, deu uma cortada na minha brisa, a minha sorte, né, a equipe inteira ficou abalada, menos o Bolívia, mano, Bolivão, tipo, pô, já é mais esperi e tal, chegou e falou, Fredão, mano, você tá aqui no bagulho, curte a parada, sacode a poeira e levanta, mano, curte o momento, velho, e aí aos poucos foi passando, tal, não sei o que, aí eu consegui gravar o vídeo, consegui colocar toda a emoção pra fora, né, porque entramos no San Siro, assim, sinceramente, né, vamos lá aquele negócio, né, vamos desmistificar algumas coisas aqui. Você fala, pô, San Siro, estádio histórico do Milan, não sei o que, mano. Eu achei o San Siro ruim, velho. Porque, tipo, as instalações ali meio velha, mano, meio cinza, cimento pra tudo quanto é lado, tal, não sei o que. Você senta na cadeirinha aqui assim, ó, mano, espaço pro joelho pequeniníssimo. E ó, que eu não sou lá, esses grandes, pessoas gigantes, mano, tem 1,80m. Mas só que, tipo, o bagulho, mano, aqui, ó, joelhinho, pá. No lugar que eu tava, mano, tinha uma goteira, velho, que ficou gotejando o jogo inteiro, assim. Foi 1-1 no tempo normal. E aí, nos pênaltis, o Real Madrid ganhou com um gol do Papai Cris. O último pênalti foi do Papai Cris, ele fez o gol. Mano, na direção do gol tinha um poste, mano. Então, imagina, você vê os pênaltis assim, ó.
foi um estágio da Europa, né? Você não, né? Você não queria passar por isso, mas tudo bem. Óbvio que eu jamais vou reclamar. Tô só aqui pontuando que não é essas maravilhas todas, assim. Aí, beleza, mano. Acabou o jogo. Fiquei todo emocionado e tal, não sei o quê. Mas só que assim, quando seu time é campeão aqui no Brasil, o que dá vontade de fazer? Uau, né? Você dá vontade de, mano, você comemorar, celebrar. Eu falei, mano, quero ir pra torcida do Real Madrid, quero comemorar, não sei o quê. Só que, mano, eu fui em 4 finais de Champions League. Depois que o jogo acaba, o país morre. Você acha que vai rolar mó festona, mó não sei o quê, mano? Simplesmente, tipo, o time que é campeão volta pro seu país, né? Como das 4 vezes que eu fui, 3 foram Real Madrid e uma foi o Liverpool. E todas as finais foram disputadas fora de casa ali. Saiu do estádio, eles já se embicam dentro do avião e já voltam pro estádio pra fazer a festa com a torcida deles no país deles, né, mano? Então, o time já vaza. Torcedores também, como a Europa é tudo meio perto, o pessoal, tipo, já se programa pra voltar pra casa também. Ou também, por exemplo, no caso da torcida do Liverpool, mano, os caras são os mais cachaceiros que eu já vi na minha vida. Os caras bebem, assim, tipo, antes do jogo começar, tipo, sei lá, o jogo é, mano, 6 horas da tarde lá na Europa. Dá, tipo, mano, 2:30, 3 horas. Tem um monte de torcedor bebaço na rua, assim, ó. Porque tem gente que viaja pra cidade sede, né, da final da UEFA Champions League. E, mano, ele vai só pra festa ali, entendeu? Nem tem ingresso, nem nada. E os caras já ficam loucaços. Tem uns caras que entram no estádio, os caras estão, tipo, mano, sendo carregados, assim, sério. Os gringos, num geral, assim, né, pelas experiências que eu tive, realmente eles entornam bastante. Inclusive, eu olhei nessa, numa dessas festas do Liverpool que eu fui, tem uma criança aí de, sei lá, 12 anos, mano, virando um copaço de cerveja. Mas só que mesmo com a cidade, mano, morta, né, ninguém ali pra nada, não sei o que, nós, guerreiros do rolê, que amamos o rolê, falamos, mano, vamos dar um jeito de ir pra um rolê, velho. Aí fui com o Olavo, né, o Olavo também é dos nossos pra caramba. Falei, Varim, mano, preciso arrumar um rolê e tal, não sei o que. Falei, mano, man, eu também, man. Falei, mano, tem uma amiga minha aqui que ela falou que descola umas night pra gente. Mano, aí pegamos um táxi, a gente tava chegando na night assim, mano, uma italiana me expulsou do táxi, porque, tipo, a gente tava contando os euros, tá ligado? Contando moeda pra pagar o taxista. Só que a gente não conta tão fácil quanto a pessoa que nasce lá, né? Que mexe com a moeda local do bagulho. Mano, a mulher, tipo, puxou a porta do táxi, assim, e ela fez... Vafanculo. Vafanculo, eu tô ligado o que é, mano. Uma das poucas coisas que eu aprendi em italiano é vafanculo, né? Então, mano, ela mandou eu tomar no c***, mano. Desgraçada do c***. Aí eu já, mano, já saí xingando em português também. Falei, tá tirando, cara? Tô contando aqui o bagulho da humildade, mano. Tá me enchendo o saco aqui, rapaz, pô, tá me xingando aí de otário. Tá achando que aqui Milão é quebrada, rapaz? Aqui é Catarine, Catarine. Nascido e criado em Catarine. Aí chegamos no primeiro rolê. Tava zoado. Ela falou, não, tem outro rolê ali. Zoado. Não, tem outro rolê lá. Zoado, mano. Ela falou, ah, tem uma balada que eu conheço, né? Que é um clube mais restrito, assim. Que a gente pode ir. Mas lá, às vezes, a galera não deixa entrar. Na Europa, é super comum essa prática do segurança da porta da balada, do rolê do bar, assim, olhar pra sua cara, não ir com a sua cara e simplesmente não deixar você entrar no rolê, mano. Toda vez tem que ir de camisa, tem que ir de calça, de sapato. Porque se for vestido, tipo, todo moleque, você não entra, mano. Que nem esse aqui. Eu comprei pra ir numa balada em Manchester, mano. Tá vendo? Tipo, sempre você vai na Itália, deixa pelo menos uns sapatinhos assim. Porque, tipo, tênis mesmo, os caras não deixam entrar, não. Aí chegamos lá na porta, né? Todo arrumadinho, tá, não sei o que, mano. Segurança gigantaço, assim, pegou, tipo, olhou pra gente. Fez assim, ó. Nope. Ela foi lá, trocou ideia com ele, italiano, tá, não sei o que, o cara. Nope. Não pode entrar. Eu falei, caramba, mano. A menina pegou e falou, mano, eu tive uma ideia. Nesse lugar, ou você vem muito bem arrumado, ou você é muito rico, ou você é famoso. E se a gente fingisse que você fosse alguma parada famosa? Eu falei, vixe, mano, não gosto desses bagulho. Ela falou, mano, vai, finge. O que, que você quer ser? Eu falei, mano, não sei. Ela falou, deixa eu ver seu Instagram. Ela abriu meu Instagram. Ela falou, mano, vou falar que você é jogador fácil, velho. Falei, certeza, mano. Ela falou, é, mano, você vai ver. Eu falei, tô falando que eu jogo no Palmeiras. Criança, né? Fala que joga no Palmeiras. E, mano, antes dela falar com segurança, né, que eu era jogador, eu tava tipo, pelo amor de Deus, deixa eu entrar, sabe, com a cara assim. Quando ela foi falar com ele que eu era jogador do Palmeiras, mano, no que ele olhou, eu já tava assim, ó. Já tava moleque descolado, né, mano? Já tava, fala, pai. Já tava, parla, papi. Aí já meti a marra de jogador, mano. Ela abriu meu Instagram, acho que na época eu tinha, sei lá, uns 500 mil, 600 mil seguidores. Mostrou pro cara, o cara tava aqui assim, ó. Olhou ali. Nem sei como é que fala desculpa em italiano. Perdone, perdone. Mano, sei lá, mano, o cara só sei que abriu o mar assim pra mim. Vai, desculpa, tal, não sei o que, foi mal, mano. Vai. Aí entramos na balada, a balada é uma bosta.
Era só, tipo, uns caras ricaços, sentado, mano, e umas minas, cara de modelo europeia, tá ligado? Toda chique, toda não sei o que, mano, e dançando toda, tipo, de novela, sabe? Tipo... E aí, mano, a gente queria, pô, zoar, né? Pô, solta o funk aí, DJ, tá ligado? Mano, bota um bagulho pra ferver e tal. Aí, mano, aí tava lá com o Olavo, com a amiga dele, tá? A gente, mano, tentando fazer o negócio, mano, acabou que a balada foi zoada. Entrei como jogador numa balada em Milão, mas só que acabou que não valeu muito a pena. Aí, beleza, agora vamos falar sobre a final que rolou em Cardiff. Cardiff City, né, mano? Que eu e o Bolivão fomos juntos também, se eu não me engano, acho que foi a última final de Champions League que a gente foi juntos. E a gente fez uma parada em Londres, foi daquela famosa história que a gente foi parado pela polícia em Londres, porque o Bolívia tava usando a máscara e na Europa o pessoal morre de medo de atentar terrorista. Não que aqui a gente tenha zero medo. Se não me prenderem, se eu não for atingido por uma bala do sniper, a gente tá aqui de volta. Acontece muito mais atentado terrorista lá na Europa do que aqui no Brasil. Então lá a galera leva muito a sério. Então imagina, tá um maluco do lado do Big Ben, de máscara. Todo mundo já começou a colar um monte de policial paisana, então a gente tomou um enquadraço, velho, dos policiais da Inglaterra, mas acabou que a gente fez umas embaixadinhas com os caras, né, porque eles viram que eu tava com a bola, a gente explicou que era um canal do YouTube, que ele era um personagem que usava a máscara e tal, e ele pegou e falou, mas você joga bola mesmo? Eu falei, ah, moleque, lógico que é play soccer, moleque. Lógico que é play futebol, compadre. Aí, mano, fui lá, fiz umas embaixadinhas, eu falei, vai você, mano. E o cara, ô, mano, bati bola com um guarda inglês, tomando um enquadro por conta do Bolívia, que acharam ele que era terrorista. Vida aleatória, Ronaldinho! Quero você, Ronaldo, aqui. Quero você neste programa na segunda temporada, rapaz. Vai ser o duelo de aleatoriedades. Tô invocando isso, hein, mano. Tô querendo que esse dia chegue. Vote aí em quem que vocês acham que tem a vida mais aleatória. Se sou eu, sou o Ronaldinho Gaúcho. E a gente foi pra Cardiff, né, que era a final, que é no País de Gales, que é coladinho ali. Em Londres, né, mano. E a gente pegou um hostel que cabia 6 pessoas no quarto, então tava a nossa equipe inteira junta no mesmo quarto. E, mano, olha a distância que a gente tava do estádio, velho. Sim, tipo, eu abri a janela, dava pra ver o estádio inteiro, assim. E foi um dos estádios mais legais que eu visitei. É mesmo, afinal foi Real Madrid e Juventus. É que eu tenho um pedacinho da rede que tá aparecendo aí. O pessoal do Real Madrid pegou esses pedaços de rede e deram pra alguns torcedores emblemáticos do Real Madrid. Desculpa aí, irmão. Pô, que eu sou um dos torcedores emblemáticos do Real Madrid, rapaz. Essa rede aqui, ó, tava no gol que Cristiano Ronaldo balançou as redes contra a Juve. Olha lá, ó, tem tudo aqui, ó, direitinho, ó. Final Cardiff 2017. Que isso, mano? Foi nesse ano aí, né, porque eu já tinha feito algumas outras viagens pra Europa, que eu tinha me ligado que lá eles não têm muito controle dos setores, assim. Por que que eles não têm muito controle dos setores? Porque não tem nós pra burlar os bagulhos, entendeu? A galera é educada, se seu setor é ali... Você vai no seu setor, entendeu? O europeu, ele obedece. Me orgulho? Não, não me orgulho. Mas só que é meio que parte do meu trampo ali também mostrar várias experiências, tá ligado? Então pode ver que vários top em viagem que tem aqui no canal, tô no lugar marcado ali. Só que eu já vou olhando meio que a segurança e tal pra ir meio que furando pros outros setores do estádio. Porque aí, normalmente, os lugares que eu tô não tem muita torcida. Então eu vou pro meio da torcida dos caras. Mano, assisti o jogo inteiro na torcida da Juve. Agora eu vi pra onde é dois, né, parça? E aí, quando o Real Madrid levantou a taça, eu tava no meio da torcida do Real Madrid. Fora que também eu dei uma pequena destoada, né? Porque nessa final o Cristiano Ronaldo foi embaçado. Meteu 2 gols, né, mano? Aí eu tirei a roupa. No estádio, não aguentei. Tirei a roupa na Europa. Então, tipo, o pessoal imagina. Tá lá em Cardiff, tá, mano, sei lá, 6 graus no estádio. Do nada, olha pro lado, tá um maluco sem camisa aqui, ó. Pô. Na ordem exata, né, seria assim, das finais da UEFA Champions League da minha vida. Milão, Cardiff e Kiev. Porém, Kiev é a da história que eu vou contar pra vocês. Então eu vou deixar Kiev pra último. Então vamos para Madrid, onde foi realizada a última final de Champions League. Que assim, é óbvio que, mano, o mundo inteiro, né, quem gosta de futebol, sonha em ter essa oportunidade de estar, mano, numa final de UEFA Champions League. Mas eu posso falar, mano, eu sempre tenho que passar emoção pra vocês. Mano, foi muito sem graça. Tipo, a viagem como um todo foi muito legal, por conta da nossa equipe, por conta da nossa galera ali. Mas o jogo em si, o Liverpool fez 1-0 ali e, mano, acabou o jogo. O resto foi, mano, muito sem graça. O Wanda Metropolitana, que é o estado do Atlético de Madrid, é muito legal, pô, da hora e tal, mas, mano, o jogo em si foi muito sem graça. Aí, nessa viagem, mano, uma das coisas mais legais que aconteceu foi minha visita no Museu do Real Madrid, porque isso é outro bagulho que eu posso falar. Em qualquer estádio que você vai, na Europa, assim, qualquer não, né, na maioria dos clubes grandes, assim, tem o Museu dos Clubes. E, mano, honestamente, é
mais do mesmo ali. Você vai, então, tipo, mano, já fui no Museu do Bar, já fui no Museu do Milan, já fui no Museu do Chelsea, já fui no Museu do Manchester. O do Real Madrid é embaçado, mano, e não tô sendo clubista. De todos os museus que eu já fui, é o mais legal, mano. É o mais da hora, velho. Então, realmente, tipo, esse vale muito a pena. Espero que vocês tenham a oportunidade um dia de ir pra Madrid e visitar o Museu do Real Madrid, porque realmente é muito legal. Tava até com o Arthurzinho ali, menino, mano, que eu tenho um carinho muito grande. Beijo pra você, Arthurzinho. Mais especial esse ano que tô aqui, ó. Quarturzinho, esse menino bonzinho demais, que merece muito. E essa viagem, ela tem um bastidor que vocês não sabem, que eu vou revelar agora. Quando eu fui pra Madrid, tinha a possibilidade de eu fazer um desafio com o Zidane. Um desafio com o Zidane. Então, mano, tipo, a gente tava organizando ali, tipo, algumas coisas já tinham dado certo, né? Porque o Real Madrid tava de férias, porque eles não foram pra final da UEFA Champions League. Só que aí acabou que, mano, que o Zidane partiu antes, foi tirar férias em outro país e não deu pra gravar o desafio com o Zidane. Mas só que imagina como minha cabeça tava. Eu estava pegando um avião, indo para Madrid, falando, mano, talvez eu grave um desafio com o Zidane no Santiago Bernabéu. Imagina como é que eu não tava. Acabou que não deu certo. Então, eu sempre conto aqui pra vocês as minhas vitórias, mas conto algumas derrotas também. Infelizmente, são muito poucas. E rolou outra parada também que vocês não sabem, que nessa viagem eu podia ter jogado no Santiago Bernabéu, mano. Santiago Bernabéu. Que é isso? Tá maluco, rapaz? No dia da final da UEFA Champions League, os patrocinadores organizaram uma pelada lá. E aí eu falei, mano, óbvio que eu quero jogar no Santiago Bernabéu, mano. Baita estádio histórico, mano. Um dos clubes que eu tenho mais carinho no mundo, eu quero jogar. Só que aí falaram pra mim, ó, você vai jogar, mas só que você não pode filmar, porque tem algumas pessoas de algumas empresas aqui que não podem ser filmadas. Mano, eu abri mão por causa do trampo, velho. Porque se eu fosse jogar no estádio do Real Madrid, eu ia perder a festa dos torcedores durante o dia, né? Que a gente sempre mostra pra vocês quando é final de UEFA Champions League. Eu falei, mano, será que vale a pena eu perder uma parte, né, da torcida, da festa na rua, enfim, porque eram torcidas diferentes pela primeira vez, né? A do Liverpool e a do Tottenham, porque sempre tava do Real Madrid, então era do Liverpool e do Tottenham. Eu falei, mano, eu preciso mostrar essa festa pra galera. E se eu fosse jogar, eu não podia filmar, mano. Então eu falei, não, mano, vou abrir mão do meu bagulho pessoal pelo meu trampo. Pra mim ia ser legal? Ia, mas como, mano, não ia poder registrar e não ia virar conteúdo nenhum pra vocês? Quer dizer, talvez agora virasse, né? Porque eu ia poder contar. Mas enfim, não imaginava que esse quadro iria existir, então abri mão e fui mostrar as duas torcidas, a torcida do Tottenham, bem mais ou menos, a torcida do Liverpool, mano, sensacional, como sempre, e o jogo foi uma bosta. Bom, agora sim, chegamos a Kiev, mano. Kiev foi uma das cidades, mano, mais doidas que eu já conheci na minha vida, assim. Eles dizem que, mano, é uma das cidades mais festeiras que tem, porque é muito barato o euro lá, tá ligado? Não sei nem se é euro, acho que é uma moeda diferente que eles usam lá. São pessoas muito bonitas, então dizem que lá é o maior índice de despedida de solteiro e de solteira é em Kiev, mano, porque tem uns malucos bonitos da p*** e tem umas minas bonitas da p***. Mano, então realmente muita gente da Europa vai fazer despedida de solteiro lá. Aí tô lá em Kiev, né, mano? A final era Real Madrid e Liverpool, né? O Liverpool fazia muito tempo que não ia pra uma final. E, mano, ó lá, torcedor inglês bebaço. Bota aí, torcedor inglês bebaço. De novo, torcedor inglês loucaço. Torcedor inglês muito louco. Exatamente, mano, os caras encharcam, velho. Você vai pra noite lá, os caras, mano, tão tipo, arrumadinho, de sapatinho e loucaralhaço. Mais uma vez a equipe da NWB trabalhou muito bem nossa produção e deixou a gente colado no estádio. Olha aí nossa visão. Sim, este é o estádio da final da UEFA Champions League. Meu chefe foi nessa viagem, né? Pela primeira vez ele foi com a gente pra uma final de Champions. E nosso querido Rafa Grossen, ele também é apaixonado por futebol. E ele é apaixonado pelo canal. Então, tipo, ele ir na parada significou muito, entendeu? Tipo, pra ele que, mano, que criou a parada. E pra mim, conseguir mostrar as coisas pro meu chefe, tá ligado? Que é uma pessoa muito mais viajada. Mas só que questão de futebol, eu acabei viajando um pouco mais com ele. Então eu fiquei mostrando as coisas. Rafinha, vem cá, Rafinha. Esse aqui é meu chefe. Primeira vez que ele veio pra uma final de UEFA Champions League. Você ficou emocionado, né? Foi um momento mais emocionante pra você. Foi. Tá no meio ali da torcida do Liverpool, cara, aquela fumaça subindo, a galera cantando as músicas. Arrepiei, fiquei chorando lá do lado dele. Eu lembro até que ele ficou meio desesperadinho, porque ele falou, mano, vocês trampam, hein? Porque assim, é legal, óbvio que é legal. Mas, mano, é correria, velho. Porque imagina, normalmente, em algumas finais de Champions League, a gente tem que produzir, tipo, 3 vídeos pra vocês, com no mínimo 15 minutos. Tudo pra gente é conteúdo. Então a gente não para, a gente dorme pouco, a gente dorme mal, acorda cedo, vai dormir tarde, fica trocando ideia com os assessores, tenta ir atrás de jogador, tenta ir atrás dos eventos. A gente tem que estar cobrindo tudo o tempo todo, assim. É muito louco, mano. E chegou uma hora que ele falou, tipo, Fred, vai lá.
Vou ficar aqui no hotel um pouquinho, dando uma descansadinha. Aí teve a final, Real Madrid e Liverpool, né, mano? O jogo também foi, mano, não teve tanta emoção, porque o goleiro do Liverpool, né, o Karius, foi lá e fez aquelas cagadinhas. E deu ruim pra caramba e, mano, o Salah machucou o braço com o Sérgio Ramos ali. Então ficou um clima estranho, porque o Salah era o grande jogador daquela temporada. É, até hoje, né, o grande jogador do Liverpool, mas tinha muita esperança depositada nele. Ele não conseguiu jogar a final, tanto que, mano, teve uma cena mó fofinha, porque eu assisti do lado de Luana Maluf. Ela foi lá e consolou o menininho, mano, bonitinho. Beijo pra você, Lulu. Falei, não chora não, amigo. O Liverpool vai ser campeão. Nope. E aí, uma coisa que me chamou a atenção nessa final também, vou até colocar aí na tela pra vocês. Foi o 13º título do Real Madrid na Champions League. Então, mano, imagina se o seu clube, né, brasileiro, tô falando, ele tivesse sido campeão da Libertadores 13 vezes, mano. Tipo, não ia perder a graça, tá ligado? Tipo, nesse dia... eu aprendi o valor da derrota, mano. Porque o torcedor do Real Madrid não tá mais acostumado a perder tanto. E principalmente, a vitória pra eles já não tem mais o mesmo valor, mano. A porra, 13ª, campeão de novo, p***! Tanto que eles foram campeões do principal campeonato de clubes do mundo. E os caras aqui, ó. As derrotas valorizam demais as vitórias, mano. Então sempre pensa nisso, que, pô, se não fossem várias derrotas que nossos times já tiveram, a gente jamais daria o devido valor para as vitórias. Aí vou contar a história que aconteceu entre Lugano e Roberto Carlos. Foi 2 dias antes da final. Vou falar a real. Assim, eu não posso falar tudo, mano. Vou ser bem sincero. Eu queria falar tudão, assim, ó. Pá! Tudo, tudo, mas não vou poder falar tudo. Mas assim, só pra você entender, olha esse trecho meu em Kiev. Eu tô mostrando esse negócio que chama Men's Club, que é um estabelecimento destinado à diversão de homens. Olha que maravilha isso aqui em Kiev. Juro pra vocês. Isso aqui, irmão, isso aqui é um terão, mano. Você tem noção? Olha lá. Vocês já se ligaram, né? Como eu já falei, na Rússia é um Tchutchovsky. Né, o tchutcheiro, né, na Rússia é Tchutchovsky, em Kiev também era Tchutchovsky, porque a língua ali é meio parecida. Então, mano, olha o tamanho desse Tchutchovsky. Clarinha, você não tá ligado, é um castelo, velho. E aí, dentro desse castelão da p***aria, tem vários mini estabelecimentos ali, porém tem umas baladas normais também, não é só Tchutchovsky. Mas só que é muito louco que de dia... você vai almoçar no lugar. Você vai lá, tal, tá, não sei o que, mano. Pô, queria comer aí um estrogonofe. Queria comer aí um frango. Família lá, tal, tá, não sei o que. Mano, passou das 7 da noite, o bagulho vira o inferno, velho. Porque, sério, mano, a mesma garçonete que tá te servindo, mano, estrogonofe no almoço, você vai lá de noite e ela tá vestida de mulher gato, mano. Juro por Deus, velho. A mesma, assim, você vai lá, tal, tá, não sei o que. Ela fala, não, senhor, eu gostaria de uma cerveja. Então, você fala, pô, eu quero uma cerveja, tal, tá, não sei o que. A noite ela tá com chicote dando na sua bunda, mano. Sério, você passa... ai, para! Tamo viajando, eu sempre quero conhecer os bagulhos. Eu, honestamente, não preciso ficar fazendo média aqui, eu não gosto desse tipo de estabelecimento. O Tchutchovsky, respeito quem faz, entendo. Até tenho amigos que... mas só que realmente, tipo, não é a minha brisa, mano, ir nesse tipo de lugar. Mas como era uma parada muito típica dali, eu falei, mano, vamos. Aí beleza, mano, aí isso eu tô contando 2 dias antes da final, né? Porque já contei a final, mas só que o dia mais legal foi esse mesmo. Comecei, mano, a filmar a torcida do Liverpool, que tava ali já se ajeitando na cidade. A torcida do Real Madrid, mano, bem fraquinha mesmo. Tanto que, mano, a única vez que eu comemorei e cantei com a torcida do Real Madrid foi em Cardiff, mano. Ali eu falei, realmente existe a torcida do Real Madrid, os caras gritam. É, aprendi os gritos com eles ali, colocam alguns aí, por favor. A torcida do Real! Que nas outras viagens, a torcida do Real Madrid, mano, morta. Tanto nas viagens, quanto até no Bernabéu, a torcida morta, mano. Morta, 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 morta. Aí voltamos pra história, né, mano? E assim, às vezes são os patrocinadores que levam a gente. E às vezes você tem que fazer umas médias, mano, com os patrocinadores. Às vezes é legal, às vezes não é legal. Tipo, eu tava com a galera do YouTube, mano. Tava o Lucas Inutilismo, tava o Castanhari, tava o Cauê Moura, tava a Luana Maluf também. A gente tava ali de boa e tal. Aí meu chefe pegou e falou, Fredão, pô, o pessoal de Leis, né, que trouxe a gente pra cá, queria te conhecer pessoalmente, queria que você participasse do jantar e tal, não sei o que. Eu falei, pô, demorou, chefinho, vamos lá nesse jantar, mano. Aí deixamos o pessoal do YouTube e fomos pra esse jantar lá, que era o pessoal, tipo, mano, você é vendedor e tal, não sei o que, mano, pessoal, muito de gente boa. Dani Cachiche convidou a gente, mano, que, mano, é uma mulher sensacional. Um beijo pra você, Dani. Aí ela pegou, mano, deu o microfone pra mim, aí eu falei com o pessoal que tava lá. Boa noite! Boa noite! Que isso?
Ela falou que eu tenho vários acessos, inclusive a gente tá armando uma balada após aqui, quem quiser. Tá, que ela chamou o Lugano. Eu queria saber pra quem que o Lugano tá torcendo. Lugano, você tá torcendo pra quem? Até ontem pra Lido, mas hoje demorado, você beleza, a gente começou a jantar. Sentamos lá na mesa, tá, mano? Restaurante top, mano. Maravilhoso. E a gente começou a tomar uma, né? Nesse jantar, a gente toma uma, né? Pra dar aquela relaxada. E, mano, começamos a resenhar com o Lugano. Eu, meu chefe Lugano e o Juca, mano, que é assessor de São Paulo. A gente tá lá tomando, que é parceiro demais. A gente começou a empolgar na resenha. E eu, assim, por mais que eu esteja trabalhando, no outro dia eu sempre acordo no horário que tem que acordar, gravo as coisas que tem que gravar, mas, mano, eu gosto muito da noite, mano. Gosto da noite. Quero aproveitar o que Kiev tem pra oferecer pra gente. Falei, mano, quero ir pra night, quero tomar mais uma, tal, porque o jantar acabou cedo e tal. E aí comecei a ver meus contatos que eu tinha em Kiev. Comecei a trocar ideia, um aqui, putz, não, tô morto no hotel. Ah, não, putz, ó, vou chegar só amanhã. Olha quem me sobrou de contato naquela noite. Roberto Carlos. Tá trocando ideia, mano. Roberto, que eu falei, fala, RC, tranquilidade. Mano, tá em Kiev, tá? Ele falou, tô, pô. Tô aqui no hotel do Real Madrid. No hotel onde estão os familiares e tal. Vem pra cá, pô. Aí eu falei, caramba, mano. O cara tá no hotel. A família do Real Madrid tá concentrada no bagulho. Os jogadores estão concentrados. Ele falou, mano, vem pra cá. E é nós. Eu falei, sério? Ele falou, é. Eu falei, então. Mas é que eu tô com um amigo. Ele, quem que é? Eu falei, mano, tô com o Juca, com o meu chefe e com o Lugano, mano. Aí ele, mano, faz tempo que eu não vejo o Diego, que não sei o que, que saudade dele, não sei o que lá. Pô, traz o Lugano aqui. Eu falei, mano, olha isso. O meu contatinho em Kiev era o Roberto Carlos, que me chamou pra tomar uma no hotel que estavam os familiares do Real Madrid. E eu tive que pedir pra levar. Sabe, mano, quando, tipo, seu amigo te chama pra um aniversário? Fala, mano, pô, tem um parceiro meu, posso levar? Pode. Então, meu parceiro era o Lugano. E tipo, mano, meu chefe já tava em choque com a resenha que tava rolando ali com o Lugano. E aí eu falei, chefe, quer tomar uma mais? Tá, não sei o que. Ele falou, pô, eu quero, tá. Ele gosta também, chefe. Graças a Deus. Aí ele, onde a gente vai? Eu falei, então. A gente vai ali onde, no hotel do Real Madrid. Ele, Fred, mano, você é doido. É sério? Eu falei, é sério, chefe. Vamos lá, tá, não sei o que. Ele falou, tá bom. Aí eu peguei e falei pro Lugano. Eu falei, Lugano, vamos ali tomar mais uma. É lógico, é claro. Não sei o que, mano. Gosta o Lugano também. Vamos ali, ele. Claro que vamos. Eu falei, mano, o Roberto Carlos vai estar lá. Ele falou, pô, Roberto, faz tempo que eu não encontro o Roberto. Eu falei, então vamos pra lá. Aí, momento curiosidade pra vocês. Além do castelão da p***aria que tem lá em Kiev, tem um hábito lá, pelo menos dos hotéis que a gente passou, né, das pessoas que a gente tinha contato, que estavam hospedadas lá, que um dos andares do hotel é um Tchutchovsky, mano. Tipo, no hotel que a gente tava, o segundo andar era um p***eiro, mano. Você acredita, claro? Tanto que, mano, você chegava no hotel, tava a plaquinha de estacionamento e a plaquinha, tipo, Men's Club e tal, não sei o que. Então, mano, um p***eiro no andar do seu hotel, velho. Eu fiquei em choque, assim. Eu falei, mano, é sério? O elevador tá subindo aqui, você para no segundo andar. Mano, tá, velho. Eu assustei nos primeiros dias. Depois eu tava muito bem adaptado. Aí o Pezão, mano, que trabalha com o Roberto Carlos também, que é meu parceiro, um abraço pra você, Pé. Ele falou, mano, é o seguinte. Você vai subir até o rooftop do bagulho. Seu nome já tá liberado. O nome dos seus parceiros aí também já tá liberado na recepção. Você vai subir até o último andar. Aí, mano, quando você sair do elevador, pro lado direito é um p***eiro. Não vai pro p***eiro. Não vai pro Tchutchovsky. É pro lado esquerdo. Aí, beleza, mano. Aí desci assim do elevador, olhei pro lado direito. Mano, aí a festa, mano. Colei, tem os caras trenzinho. Eu falei, eita, tá pegando. Aí eu falei, não, mas vou pro lado esquerdo. Fui pro lado esquerdo e tal, não sei o que, mano. Aí tava o Roberto Carlos e o Pezão tomando uma com a galera, mano. Aí a gente começou a contar umas histórias, tá, mano? Aí eu falei, pô, ó, o que eu trouxe aí, Diego. Ele, pô, mano, os caras começaram a botar o papo em dia da época do Fenerbahçe, que eles jogaram juntos. E eu vendo aquela cena, tipo, eu levei o Lugano pra matar a saudade do Roberto Carlos e vice-versa em Kiev. Aí, mano, meu chefe, tipo, mano, ele me colocou a mão no ombro assim e falou, Fred, o que você fez, mano? O que aconteceu? Eu falei, mano, olha o que eu criei. Porque, mano, imagina, pra mim foi muito significativo isso. Porque ele que foi um dos inventores do Desimpedidos, ele tava comigo numa final de UEFA Champions League. Eu, amigo do Lugano, do Roberto Carlos, apresentando eles e ele junto, mano. E olha a foto que a gente tem junto aí. Não repara que o Lugano tá com uma cara de louco,
Mas ele nem tava louco, a gente nem tinha chegado nesse momento aí. Ele só tá com a cara de doidão mesmo, porque ele tem essa cara de doidão. E meu chefe, mano, chegou pra mim e falou: Fredão, obrigado, mano. Obrigado, velho. Obrigado, mano. Fico muito feliz que você tá. Ó, um monstro que você virou. Então foi muito da hora, foi um dia muito especial pra mim. E a gente ficou ali trocando ideia. E aí, mano, já deram altas da noite, né? No outro dia tinha que acordar cedo. Mas e quem disse que a gente consegue parar? E aí tava rolando do outro lado, não do lado do elevador, entendeu? Do lado de cima, mas só que mais pra cá tava rolando uma festa dos familiares do Real Madrid. O pessoal, né, começou a se movimentar pra descolar um after. E dentro do hotel tinha um karaokê. Tá ligado? Quem é aqui de São Paulo sabe, mano, tem os karaokê da Liberdade ali. Pá, tinha um karaokê dentro do hotel. E, mano, quem veio convidar nós pra ir pra esse after foi a filha do Florentino Pérez. Filha do presidente do Real Madrid. Ai, meu Deus do céu, mano. E aí ela fez uma brincadeira que eu achei muito engraçado. Que ela pegou, tipo, um canudo, tá ligado? Um drink. Aí colocou aqui assim, ó. E fingiu que ela tava falando com a segurança. E colocou aqui assim, ó. Ah, então começou a falar isso pra ela. Ah, estamos com a segurança? Não sei o que. Sim, ah, todos aqui estão convidados para o after? Ah, não, convidados não. Estão todos intimados? Sim, eles têm que ir para o after? É isso, sim. Então vamos todos ficar muito borrachos lá no karaokê. Eu falei, cara, que mina da hora da p***, mano. Eu olhava pro meu lado, meu chefe só fazia assim, ó. Como é da hora viver, velho. É muito legal viver. Porque, mano, as coisas não param de acontecer, mano. Aí a gente foi pro karaokê. Aí o pessoal, mano, já tava loucaço. Começou a cantar as músicas. E, mano, ele se abraçava. E se beijava. Falava, é isso, eu vou pôr pelo Real Madrid. Não sei o quê. Acabou o karaokê, chega, né? Vamos pro hotel. Não vamos pro hotel. A gente ia onde? No Castelão da Paria. Tinha gente solteira, né? Os casados foram pro hotel e os solteiros, mano, continuaram e foram lá, mano, no Castelão. Falei, mano, vamos conhecer o Castelão. Você tá imaginando que é o estádio do... que tem lá no Ceará? Não, é o Castelão da p***aria. E você vai pingando de Tchutchovski em Tchutchovski, assim. Só que, mano, eu só entrava, escutava um pouco a Anitta, que tocava Anitta pra c***alho lá. Sério, mano. E assim, mano, realmente as meninas são muito bonitas. É absurdo, assim, não tem nem comparação com o do Brasil, com todo o respeito. Alguns que eu fui, né? E aí a gente foi pingando, mano, de Tchutchovski em Tchutchovski. Eu não sou adepto, né, consumar o fato de fato. Então fui lá, conheci, mano, tomei uma em cada um, tal, não sei o quê. E aí, foi isso. Essa foi minha história. Voltei pro hotel, parei no segundo andar. Não, zoe. Mano, do nosso hotel era osso. Não dava, não. Mas, enfim... Ronaldinho, quero você, cara. Então, ó, acho que este sim foi o último Top and React dessa primeira temporada. Então, mano, se você gostou, enche o saco do Desimpedidos em todas as redes sociais, em todos os vídeos, falando, tipo, eu quero de volta o Top and React. Porque quando voltar a próxima temporada, eu vou voltar, mano, com uma paulada. Vou voltar contando o Réveillon que eu passei com Gabigol e Neymar Jr. Vamos recapitular? Fui pro meu primeiro jogo de UEFA Champions League, foi logo uma final. Tomei um tapaço na cara de um torcedor do Real Madrid. Alvarinho só comprou água com gás. Entrei numa balada em Milão fingindo que eu era jogador do Palmeiras. Fui enquadrado em Londres porque a polícia achou que o Bolivão era um terrorista e acabei jogando bola com ele. Aprendi a invadir os setores dos estádios da Europa. Visitei o Museu do Real Madrid. Quase joguei bola no Santiago Bernabéu. Quase fiz um desafio com o Zidane. Conheci os torcedores do Liverpool muito louco. Levei meu chefe pra jantar e tomar uma com o Lugano e com o Roberto Carlos e conheci o Castelão da Tchutcharia e ouvi a Anitta no Tchutchovski, mano. Honestamente, depois que eu criei aqui junto com o Paulo o Top and React, contando essas histórias das viagens, mano, tipo, eu já tô ansioso pra viajar e contar tudo pra vocês de novo, velho, de verdade, assim. Porque, mano, realmente é isso que me motiva hoje. Viver, conhecer pessoas, conhecer lugares e principalmente dividir essas experiências com vocês. Fechado? Este sim, se pá, talvez. Foi o último episódio do Top and React. Beijo, comentem aqui qual história você gostaria mais de saber na próxima temporada, caso tenha. E dessa primeira temporada, qual foi a que você mais gostou? Beleza? Valeu, tamo junto.